E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, conosco tudo ótimo. Eu espero que com vocês também. A gente ainda está nessa pandemia, né? Ainda está todo mundo aí em casa, recluso, mas daqui a pouquinho isso tudo passa e a gente volta todo mundo para a escola, certo? Então, bora lá ver qual vai ser o nosso conteúdo online de hoje. Mas antes de você dar play nesse nosso conteúdo online de hoje, eu preciso que você dê uma lida no seu material, faça uma revisão lá na página 161 do nosso livro financeiro, conteúdo agora de documentos empresariais, certo? Então, caso você já tenha feito isso, bora lá ver como vai ser o nosso conteúdo online de hoje. Mas antes, a dica da semana é vocês estarem baixando aí o CCleanE. O CCleanE é um programa que vocês podem estar trabalhando com a limpeza do seu dispositivo, seja ele do seu smartphone ou do seu computador, certo? Ele vai estar sempre fazendo a limpeza e controlando aí tudo que circula dentro da sua máquina para estar deixando ele com um desempenho mais rápido. Então, se o seu computador ou seu celular se está achando muito lento, você pode utilizar o CCleanE e as ferramentas que ele tem disponível para poder estar trabalhando e deixando seu celular e seu computador um pouquinho mais rápido. Esse aqui vai ser o modo de pesquisa que vocês vão fazer aí no seu computador ou no seu celular. É só botar lá no Google CCleanE, clica no primeiro site que aparecer e ele vai vir para esse link aqui, certo? Aqui ele vai ter três versões. Tem a versão gratuita, a versão para teste pago e também a versão profissional também paga, tá? Você vai descer aqui no gratuito, vai clicar aqui em CCleanE ou em download.com. E ele já vai baixar aí, ó, o programa para você. Ele vai aparecer aí no cantinho, o download, eu vou cancelar aqui porque o meu já tem baixado. E quando você terminar de instalar no seu computador, ele vai mostrar ele dessa forma, certo? Vai ter aqui na lateral a tela inicial, vai ter aqui a parte de limpeza, que é o que você vai estar colocando aí na sua máquina. Só que aqui quando você instalar, ele vai vir em inglês. Então você vai fazer o seguinte, vai clicar aqui em opções. Dentro de opções, vai vir aqui em configurações. E aqui em configurações, você vai mudar aqui a linguagem, vai estar de inglês para português, certo? E vai colocar essa primeira opção aqui marcada, ó, porque ela vai vir desmarcada, então você vai marcar. E toda vez que você ligar o seu computador ou o seu celular iniciar, ele já vai fazer a limpeza aí no seu dispositivo, certo? Então aqui basicamente você vai usar dois pontos no CCleanE. Vai utilizar esse segundo ponto, que é a limpeza personalizada. Você vai dar um clique aqui em executar a limpeza. Olha só, ele está examinando aqui todos esses pontos que já estão marcados e vai ver o que pode ser excluído aí do seu computador. Mas ele não vai excluir nenhum documento, nenhuma foto, nenhum programa, nada seu. Ele só vai excluir lixo eletrônico que é juntado aí diariamente na sua máquina ou no seu celular, sem que você tenha acesso a isso, certo? Então, tudo que ele exclui é só lixo de coisas que você fez durante o seu dia a dia aí no computador e você não tem acesso a esse lixo. Ó, aqui ele limpou toda a parte aí do meu navegador e também de outros programas aí que eu tenho utilizado aí no meu dia a dia, certo? E às vezes programas que eu nem utilizo, como por exemplo, eu não utilizo aqui o Explorer, mas mesmo assim, ó, ele junta, ó, aqui em quatro etapas é algum tipo de lixo eletrônico, apesar de eu não utilizar ele mesmo, continua juntando. Então no seu provavelmente também, certo? Aí aqui ele mostra que foi liberado 17 mega, tá? Aí dá essa quantidade de lixo. E no seu, provavelmente como você nunca fez uma limpeza, vai ter aí 1 GB, 2 GB ou quem sabe mais de lixo eletrônico que está deixando o seu computador lento, certo? Segundo ponto vai ser aqui em registro. Vai dar um clique aqui, ó, em registro, em procurar erros. Ele vai procurar aí todos os erros do seu computador e vai corrigi-los, fazendo com que sua máquina fique mais rápida. Na versão para celular ele não tem essa opção de registro de erros, certo? Ele só tem essa versão de registro aqui para o computador. Mas no celular vocês podem baixar lá no Google Play também colocando CCleanE e ele vai estar baixando no seu celular para estar sendo efetuada aí a limpeza dele, certo? Para estar deixando o seu celular mais rápido. Lembrando que o CCleanE ele não é um antivírus, tá? Ele não vai te proteger contra vírus. O CCleanE ele é um programa de limpeza. Então apareceu aqui, ó, todos os erros no meu computador. Vou clicar aqui em corrigir erros selecionados. Ele pergunta, você quer fazer um backup dessas alterações? Não, não quero fazer um backup,
Para quem não lembra, backup é uma cópia. Eu não quero ter cópia de erro nenhum na minha máquina, então eu vou corrigir todos os erros selecionados. Ele corrigiu 16 erros aí do meu computador. Quando você corrigir a primeira vez, é interessante que você coloque de novo, ó, porque às vezes sempre fica um erro ou dois aí que ele não consegue corrigir de primeira. Então você bota ele para escanear novamente. Vamos esperar ele terminar. Corrigir, não e corrigir. Pronto, certo? E se você quiser passar novamente, não tem problema. Até ele sumir com todos os erros, é o ideal. E aqui em cima ele mostra as configurações aí do seu computador, certo? Caso você não saiba quais são as configurações do seu computador, o próprio seu cliente já identifica e coloca aqui em cima. Pronto, agora está tudo ok. Previsão do conteúdo de hoje é estar trabalhando com documentos empresariais. O que são esses documentos empresariais, professor? A gente vai estar fazendo 3 atividades e cada uma delas vale 10, certo? Então vai ser que meio uma revisão aí de cada coisa que a gente viu aí dentro do Excel, resumindo nessas 3 atividades, certo? Então nessa primeira atividade a gente vai estar trabalhando com isso daqui, ó. A propósito, nosso conteúdo passado, a gente estava trabalhando justamente com revisão, né? Então, bora lá ver qual vai ser o nosso conteúdo online de hoje na prática, tá? Já que na semana passada a gente trabalhou com a parte de revisão. Essa aqui vai ser a atividade dessa semana. Lembrando que são 3, essa vale 10, a próxima também e a última também vale 10. No final dessas 3 atividades, a gente vai somar as notas de cada um e dividir por 3, certo? Então, a nota que você pode tirar é uma só, que é 10, tá? Mas você pode tirar 10 nas 3 atividades e quando a gente dividir por 3, se você tirou 10 nas 3, seu resultado vai ser 10, ok? Se não, se você tirou uma nota um pouquinho mais abaixo, a gente vai somar do mesmo jeito e dividir por 3, ok? O importante é que as 3 valem para a sua média nesse conteúdo de documentos empresariais, tá? Então, esse primeiro trabalho aí vai ser esse daqui, ó. É bem simples. Eu tenho aqui a marca, tenho aqui os produtos, tenho aqui 3 sites online aí para vocês poderem fazer pesquisa, certo? O que vocês vão fazer? A planilha já está toda feita, tá? Então, vocês vão colocar aqui, por exemplo, smartphone, pode botar aqui Samsung, LG. Eu vou colocar aqui LG. Aí você vai entrar no site da Ricardo Eletro, no site das Casas Bahia e no site do Mercado Livre. Você vai pesquisar esse smartphone LG nesses 3 sites e colocar o preço lá, ó. Qual é o preço que está na Ricardo Eletro? Ah, tá R$500. Qual o preço que está nas Casas Bahia e no Mercado Livre? Coloquei os 3 preços, certo? Você pesquisou o mesmo produto, um Samsung, um smartphone LG, tá esse preço aqui nas 3 lojas, ok. Agora você vai estar fazendo isso daqui, vai estar vendo qual o menor preço, qual o maior e a média. Lembrando que a gente já trabalhou várias vezes com esses itens aqui. Como é que eu faço para encontrar o menor valor? Igual, mínimo A, né? Seleciona os 3 e dá um Enter. Qual o maior valor? Como é que eu faço? Qual o máximo? Seleciona os 3 e dá um Enter. E média é média. Ok? Só isso. Terminou de fazer a planilha, você vai salvar, coloca o seu nome na hora do envio e envia para o CRA, ok? Depois disso, você vai voltar aqui, ó, nesse arquivozinho, documentos empresariais, vai enviar, tá aí já o e-mail do CRA e coloca aqui o texto enviado, certo? Pode enviar aqui o formulário, ok? Qualquer dúvida, você entra em contato com a gente que a gente vai estar tirando as suas dúvidas. Ok? É bem simples essa nossa atividade dessa semana. E da próxima semana, no nosso próximo conteúdo online, a gente vai estar trabalhando com documentos empresariais parte 2, certo?
Nessa semana a gente não tem um conteúdo explicativo porque a gente já encerrou o nosso conteúdo de Excel. Então, esse conteúdo novo de documentos empresariais é só para fazer as atividades que o livro pede, ok? Então, valeu aí, galera da 19, ADM02, até o nosso próximo encontro online.